banana com iogurte. Ó, aqui nós tá conversando assim, você vai ver que essa semana ainda o bagulho vai ficar louco. Amanhã, não, eu já sei. Hoje, eu, amanhã. Eu falei quando isso quando a Discord. Não, eu falei Discord isso. O jogo já, da Discord, né? Ele já começa. Ele nem me escolhe pra me dar a plaquinha e ele fala meu nome. Eu acho que vai me seguir, não sei o quê, não sei o quê. Mas no fim, gente, ninguém veio aqui pra fazer correlações intensas, né? Porque na hora do prêmio ninguém vai me dar metade. Com certeza. É a nossa vida, cada um sabe por que tá aqui e seu corre, entendeu? Eu sei o que é a oportunidade pra mim, eu já falei pra ele hoje. Não quem quero que fale do meu passado. Não vai ser você? É, isso eu sei. Mas quem será? Brincadeira, amigo. Quem acredita sempre alcança. Deus escreveu sua vida e tem que fazer uma linda trajetória e o público escolher, mano. É. Eu acredito muito na Tati, assim, não só por conta eu não de humildade, conheço. Mas assim, falo da personalidade real. Ela é muito verdadeira, desde o começo ela chega falando que tá pra jogar, não veio pra fazer amigo, ela fala tudo. Então, assim, eu acho ela uma grande candidata, não que seja. Tem algumas outras pessoas também. É, eu acho que essa coisa do amigo não tem. É inevitável a gente criar algumas relações e vínculos aqui dentro. Mas eu também não vim pra ter amigo. Sim, minha vida lá fora, eu sou tipo real no New Friends. Eu não abro minha vida. Ela não veio nessa intenção. Que isso é consequência. Isso aí. Isso que ela levar é porque realmente tem que levar, tipo, entendeu? Eu já vivo uma vida meio sozinha lá fora. Então, pra mim, isso não faz diferença aqui. O Guilherme é meu irmão. Eu não preciso de mais ninguém, eu acho, sabe? Em relação a isso. Mas isso não quer dizer que a gente precise, tipo, destratar ou passar por cima de alguém. Eu acho que a relação, ela vai se criando naturalmente. Mas o Rico já é meu amigo, tipo, lá fora. Só que foi o que eu falei. Ele sabe de tudo até a página 2. Ele não tá comigo nas horas que eu tô fudido. Entendeu? Então, assim, aqui dentro, já falei pra ele. Não quero que fale do meu passado. Não quero que fale de reais que eu fiz. Isso eu apaguei da minha mente. Ninguém vai me relembrar. Não quero falar lá de fora. Sim. Não quero falar de ninguém, de ex, nada. Meu, você falou. Querendo e não, falei pra ele parar de falar de ex também, ficar dando a pau. A proposta do reality que vocês participaram era totalmente diferente dessa, não tem nada, né? A ver. É uma coisa... Mas a Larissa, ela é meio... Gente, eu sou atacada. Aí aqui, o pessoal aqui, o pessoal que faz a fazenda... Atenção, todos os competidores serão confinados dentro da sede em uma hora. Tá vai bom. Ter dinâmica. É porque o pessoal aqui na fazenda, o pessoal tá fazendo a fazenda de... Clínica de reabilitação não, para as c****as que fizeram não, lá fora. Entendeu? Não, senhor. O pessoal faz a fazenda disso. Não, senhor. Aí chega aqui, tá enganado. Quer estar mostrando outra coisa. Não. Quer dizer que não é isso, você que tá não é enganado. Aquilo. Entendeu? É o contrário. Aí lá fora, pinta o certo. Aqui dentro, quer pagar de santo. Aí deveria... Eu vou dar essa sugestão à produção. Bota pedestal aqui e faz uma dinâmica. Quem vai ficar no pedestal? Que vai ter um monte de santo aqui. Começando por aqui, entrou agora. Rico, olha só. Não, você tá enganado. Caralho. Nossa personalidade ninguém muda, só que o reality que a gente fez, ninguém conseguiu ver o que a gente era 24 horas. Só via o que eles queriam passar. Concordo. Só que se você é 24 horas o que eles passavam... Eu não sou 24 horas. Eu brigo 24 horas, mas eu tô aqui? Não. Não brigo 24 horas. Então, o que é aqui? Aqui é uma clínica de reabilitação pra você? Ou as pessoas vão conseguir enxergar seus outros lados? Então, mas será se lá fora também estão 24 horas vendo? Então, é. Quer dizer, claro que estão. Não todo mundo, só que assinar o Play Plus, né? Mas eles. Mas na edição. Mas eu acho que tá muito falado. Não, mas o Play Plus, principalmente, né? Tipo, o Google Gloss, Léo Dias, esses portal muito forte. Mas eu não concordo com o que o Rico tá falando de clínica de reabilitação. Acho que as pessoas aqui, elas são o que elas são e não, a personalidade mas não vai gente, mudar. Tem gente. Tipo assim, tem gente querendo ou não que usa. Vai ter gente de todos os jeitos aqui, querendo fazer uma coisa, outra coisa. Você veio aqui pra fazer uma coisa, eu vim pra fazer outra, ele veio pra fazer outra, ele pra fazer outra. Eu não quero fazer nada, só quero que as pessoas possam me assistir 24 horas e ela vejam quem pra eu sou. Ela veio pra ser santa. Que santa, Rico? Eu nunca fui santa, cala a boca. Mano, todo mundo na vida tem um lado bom e um lado ruim. Ninguém é perfeito, ninguém entendeu? É perfeito. Não existe pessoas perfeitas. E o mas público, a gente pode melhorar. O Rico ele vem tendo umas atitudes, amigo, umas coisas que... Amigo, mas só que não é perfeição, mas você pode melhorar uma coisa que é ruim. Você não percebe que é ruim? Sim, mas não é então, aqui dentro. Mas não é aqui dentro. Foi isso que eu falei pro Bill. Tá não bom, é aqui mas você melhorar. Pode melhorar a gente tava com uma convivência. Né? Aí ele falou, vamos fazer aqui melhorar. Dentro você pode tentar. Aí lá fora você reflete tudo de ele já teve vários meses pra tentar melhorar, então não vai ter mais jeito. Então eu vou te largar. A terapia não é em 2, 3 meses, não. Tá bom. Eu sei de diferença quanto tempo? Muito. É muito, mas eu procurei só em, acho que em julho, terapia. Mas você quer fazer terapia pra quê? Você tá assumindo que você tem o quê? Não tenho nada. Então por que você tá fazendo terapia?
Tipo, pra me manter legal. Ah. Uma terapia. Terapia não é só pra gente, louca. Não é isso. Tô brincando, tô falando isso. Eu faço terapia também. Eu faço também. Eu faço de casal e sozinho. Pra você ter ideia. Eu faço muito tempo também. É muito bom terapia pra mim. Eu sou atacada, não sou santa, não. Não levo desaforo, eu tenho personalidade forte. Eu falo alto, sou espalhafatosa. Tenho várias minhas, tenho algumas minhas coisas. Deixa rolar. Vai estar todo mundo te assistindo e principalmente a gente aqui. Mas eu não gosto de ouvir essas coisas que ele fica falando. De quê? Não vou chegar na final. Não, não é que eu vou chegar na final. É porque eu expliquei, eu falei, gente, o pessoal gosta de pessoas. Eu sou bem verdadeiro. O público, amigo, eu sou muito fã de reality. Eu vejo esse negócio aqui como público. Eu amo, o público ama a pessoa, pessoas que causam, mas tem que ter o limite. Eu não tenho limite. As pessoas gostam de pessoas que causam, mas tem que ter o seu limite. Ah, se você sabe, por que você faz? Porque eu não tenho, eu não vou estar fazendo cena. Eu não consigo conversar. É bom que ele reconhece que é verdadeiro, ué. Um defeito, não o que tem que acontecer. É, e a gente, se gostar dele, tem que aceitar o defeito, e é isso aí. Fazer o quê? Vou fazer o quê? Aí quando come, pega o pratinho, leva pra pia. Copo. Amor. Amor, eu lavava sua louça. Mas você já virou as costinhas, Raparigo. Aqui já é motivo de confusão. Raparigo. Vou mijar, gente. Cadê o sono que não vem? Eu logo hoje eu queria dormir. É. Aproveitar assim uma hora. Vamos uma jogar um fora, jogo. Né? Uhum. Mano, eu vou botar a sunga e vou só lavar três peças de roupa ali e vou pra piscina. Moro. Ué, mas não pode sair, não é? Não, daqui não, uma vai hora ser confinado em uma hora. Bom, Larissa, seja bem-vinda. Obrigada. Que sua trajetória seja maravilhosa como a de todos. Amém.